Obrigado aí ao repórter que trouxe as informações para a gente. Como é que é o nome dele, Mayara? O nome dele é Amnon Quislon. Mostra aqui no TP, por favor. Mostra aí. Não, é sério. Vamos mostrar. Repita comigo, você de casa. Vê se você consegue ler. Amnon Quislon. Mayara, você não conseguiu ler o nome não, do repórter. Não, minha gente, eu tenho uma explicação para isso. É porque normalmente eu não consigo revisar todas. Ah, não venha com essa, não. Todas as reportagens. E quando eu li, Amnon Quislon traz as informações, eu falei, confira na reportagem. E na, é um, né, nome meio assim, né? Parabéns, viu? Que é feio, mas é um nome diferente e bonito. A sua Amnon mãe foi ótima. Quislon. Ótima. Não, não tô rindo, não, mas é um nome artístico. Amnon Quislon. Amnon Quislon. E olha só.